Do Senhor. Sim, aleluia. Now we're going to surround the table of our Lord Jesus Christ. Aleluia, glória a Deus. Yes, Lord. Hallelujah. Glória a Jesus. Aleluia. Jorge. Qual livro você está procurando, pai? Procurando aqui Lucas 22. Se tivesse com a Bíblia maior, o seu está aqui em Lucas. Lucas 22. Glória a Deus. Já Tem uma santa. É de do dia. Quem quiser. Esse número aqui, Abel. É o 39. Nós vamos ler We're going to read Lucas, Gospel of St. Luke, capítulo 22, chapter 22, verso 39 em diante. verse 39 on. Vamos pedir à irmã Miriam que leia esse texto. Let us ask Sister Mary to read this. Desculpa, repete outra vez. Lucas 22, versículo 39. Obrigada. Lucas 22, versículo 39. 39. Quer que eu repita mais uma vez? Lucas 22, versículo 39. Ok. Até que versículo, pastor? Em diante. Tá certo. Jesus agoniza no jardim do Getsemane e saindo foi, como costumava, para o Monte das Oliveiras, e também os seus discípulos o seguiram. E quando chegou àquele lugar, disse-lhes: orai, para que não entreis em tentação. E apartou-se deles a cerca de um tiro de pedra, e pondo-se de joelhos, orava, dizendo: Pai, se queres, passa de mim este cálice. Todavia, não se faça a minha vontade, mas a tua. E apareceu-lhe um anjo do céu que o confortava, e posto em agonia, orava mais intensamente, e o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue, que corria até o chão. E levantando-se da oração, foi ter com seus discípulos, e achou-os dormindo de tristeza. E disse-lhes: por que estáis dormindo? Levantai-vos e orai, para que não entreis em tentação. Amém. Amém. Podeis assentar. You may be seated.
Irmãos, brothers and sisters, o Senhor Jesus the Lord Jesus, passou por uma agonia he passed through a agony nunca visto. of never seen by anyone. Jesus. Eis-me aqui. A agonia de Jesus Here, the agony of Jesus levou a orar, guided him to pray, pedindo ao Pai, asking the Father se possível, if was possible ainda não encontrou, irmão Jorge. Não, ele está procurando o Coríntios. Para quando o senhor falar, ele já está preparado. Eita, glória a Jesus. Eita, Jesus. Aleluia, Jesus. Então ele pediu ao Pai, So he asked the Father se possível fosse, if it was possible passasse dele aquele cálice. to remove from him that cup. Glória a Deus. Uns acham Some think que o cálice that the cup seria o sofrimento que Would have- ele iria enfrentar. would be the suffering that he was going to face. E outros And others, entendem they understand que que o cálice that the cup que ele se referia that he was referring to seria would be o Pai virar o rosto. that the Father would turn his face towards Jesus, Como aconteceu. as a happening when he was in the cross. Ó O Deus. Senhor Jesus The Lord Jesus, vivia em constante comunhão he lived in constantly union com o Pai. with the Father. Aleluias. Glória a Deus. Glória a Jesus. 24 horas por dia. 24 hours a day. Aos 12 anos de idade, Of 12 years old, at 12 years old, vamos fazer o seguinte. Ele quer sentar, ele está cansado. Põe essa cadeira aqui para mim. because that I love you very much. It's gonna be what I have. Vem, segura aqui. Aqui, ó. Segura.
aos 12 anos de idade, 12 years old, ele já he was already discutia com os doutores da lei debating with the scribe and Pharisees acerca about da lei. about the law. E ele disse para Maria e José: And he said to Mary and Joseph, convém it is necessary que eu cuide dos negócios do meu pai. that I take care of my father's business. Então nós vemos So we see que o Senhor that the Lord Jesus Cristo Jesus Christ, já mantinha desde criança he already maintained since youth sua comunhão his communion com o Pai. with the Father. Ele estava tão acostumado He was so used to a estar em comunhão and to be in unity com seu Pai, with his Father, o Deus Todo-Poderoso, the Almighty God, 24 horas por dia. 24/7, if you will. Quando ele fazia milagres, When he do a miracle, ele fazia he performed, e depois ele subia ao monte and then afterward he will go up in the mountain para agradecer ao Pai to thank the Father todas as coisas que ele havia feito. for all the things that he has done and performed. Ele dando He was given louvor a Deus He was giving praises to the Father e honra ao seu Pai and honor to his Father por todas as obras for all the works que ele fazia. that he performed, done. Portanto, Therefore, nós temos we have nos dias de hoje in our days a obrigação, the obligation o dever, and the duty como seguidores de Jesus Cristo, as a follower of Jesus Christ de mantermos comunhão to maintain unity com nosso Pai. with our Father. Eu estou me referindo ao Deus I am referring to the God, Todo-Poderoso, all the Almighty God. Glória a Jesus, aleluia. Aleluia. nós temos por obrigação We have as a obligation Jesus, aleluia. em manter to maintain a nossa comunhão our community or unity, if you will, 24 horas por dia. 24 hours of day. Como é que se entende isso? And how do we understand that? Porque eu tenho as horas que vou dormir. Because I have the hours that I'm going to sleep to rest. Para isso você ora antes de dormir. That's why you pray before you go to bed. Ou seja, nós oramos
we pray before we go to bed, Antes de dormir. before we sleep, fall to sleep. Também quando levantamos, Also, when we get up, agradecemos a Deus we thank the Lord por ter nos guardado. for has keeping us during the night. Assim o Senhor Jesus fazia. And this way the Lord Jesus Christ also did. Ele ensinou os discípulos He teach the disciples todas as coisas all things concernentes ao reino de Deus pertain to the kingdom of God. e que nós também And that we also, we are devedores. let's say we are owed him that. Or we have the obligation to do so. Porque eu quero ser mais claro com os irmãos. Because I want to be more specific with you all, or clearly. Nós devemos a Deus We owe God toda a proteção all the protection que Ele nos dá. that He has given us. Nós somos We are devedores owed God da proteção for all the protection de Deus of God em nosso favor. in our favor, all His benefits. Bendito seja teu nome, Glória a Senhor. Deus. Se nós acordamos bem, If we get up well, é porque Deus nos guardou. it's because God has kept Glória a us. Deus. Não pense você porque você goza boa saúde. Do not think it's because you have good health. Você goza boa saúde porque Deus te deu saúde. You have good health because God has given unto you. Louvado seja teu nome, Senhor. Obrigado, Senhor. Eu vou repetir. I'm going to repeat that. Seja Você louvado. acordou bem You got up well porque Deus te deu saúde. because God has given you health. Aleluia. Você trabalhou bem You work well durante o dia during the day porque Deus te deu, because God has given unto you. Deus te deu God has given unto you saúde. health, Aleluia. strength. Isso não vem de você mesmo. That do not come from you. Isso vem de Deus. That comes from God. Glória a Deus. Aleluia. Você está aqui se sentindo bem? You are here feeling well. Não pense você Do not think in yourself que nós estamos fazendo alguma coisa. that we are doing something. Deus está fazendo por nós. God is doing something for us. Glória a Deus. Nós dependemos de Deus. We depend of Oh, God. yes. Eu dependo de Deus. I depend of Eu God. dependo de Deus. Aleluia. Eu dependo de Deus na minha comida, I depend of God on my food, porque se Ele me der because if He give it to me, apetite, the desire to eat, eu como bem. I will eat well.
Se ele tirar o apetite, And if he takes the appetite from me, eu não como nada. I will not eat nothing. Mas graças a Deus But thanks be to God que ele nos tem conservado that he has conserved us até aqui, until this present moment, bem disposto. are very well Glória a Deus. healthy, if you will. Aleluia. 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 Glória a Jesus. Bendito seja teu nome, Jesus. Aleluias. Glória a Jesus. Aleluia. Glória Por ao nome do isso, Senhor. That's why É que o Senhor Jesus that the Lord Jesus orou ao Pai, prayed to the Father, se possível fosse, if it is possible, passasse dele aquele cálice. take away this cup from me. Todavia, Nevertheless, fosse feita a vontade do Pai. your will be done. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. O Senhor Jesus nos The ensinou, Lord Jesus has teaching us. nos ensinou a orar. He has teaching us how to pray. Não é a oração do Pai Nosso. It's not the prayer of A fada. our Father. Essa oração é uma oração especial. This is a special prayer Que todo servo de Deus deve saber. that every follower of Jesus Christ has to know, everyone that serves him. Veja como o Senhor Jesus orou. See how Jesus prayed. Pai, Father, se for possível, if it is your will, passa de mim este cálice. take this cup away from me. Todavia não seja feita a minha vontade, Nevertheless, not my will, but mas a tua vontade. yours be done. Your will be done. Ele sentia He felt o peso the heaviness da sua missão. of his mission Em assumir and to take place, o meu pecado, take upon him my sins, o teu pecado, your sins, o nosso pecado. our sins, and the whole world. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Hallelujah to the name of Jesus. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. No capítulo 5 In chapter 5 de Apocalipse, of Revelation, nós temos ali, we have there naquele capítulo, in that chapter o cálice the cup representado represented naquelas palavras in those words que o Senhor Jesus that the Lord Jesus pronunciou. has pronounced. Por isso, capítulo 5 That's why chapter 5, é chamado it is called capítulo chapter da redenção. of redemption. Naquele capítulo, In chapter 5 of Revelation, nós temos descrito we have written os 7 selos, the 7 seals, selos ocultos hidden seals para nós.
For us, para os homens. for men, if you will. Mas But o Espírito Santo the Holy Spirit of God tem revelado a alguns has revealed o valor the value da redenção of redemption feita por Jesus done by Jesus Christ no Calvário. in Calvary, in the cross. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. E glória a Jesus. Glory to the name of Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Eu já falei aqui, I have spoken already here. eu não sei se vocês se I lembram. do not know if you remember. Eu já falei aqui I have spoken acerca desses selos. about these seals. O primeiro selo The first seal foi aberto was open no Getsemane, in Gethsemane quando Jesus estava no when Getsemane, Jesus was in Gethsemane. que ele disse aos discípulos: That he said to the disciples, a minha alma está profundamente my soul is deeply Deeply. em agonia in agony até a morte. until death. Então, naquela oração que ele fez So in that prayer that he prayed ao Pai, to the Father, veio um anjo do céu, came a angel from heaven, um anjo especial, a special angel, para confortar a Jesus. to comfort him and strengthening him, Pois era necessário because was necessary ele morrer for him to die na cruz. in the cross. Yes. No capítulo 53 In chapter 53 do profeta Isaías, of prophet Isaiah, Glória a Deus. está escrito it is written que agradou a Deus Pai, that pleased the Father. agradou Deus o moê-lo. It pleased the Father to afflict him. Você sabe o que é moer? You want to know what it means to afflict? Você sabe o que é moer? You want to know what it means to inflict? Quem sabe, levante a mão. If you know what it is, to smite. Moe carne. To smite him is to crush. Quando você moe a carne, When you crush meat into the blender através do motorzinho, through a machine that grinds então, the a meat, carne fica toda moída. so the meat becomes all grind in little pieces, Porque aquele aparelho because that machine moeu a carne. has grinded the meat. Você sabe agora o que é moer? Now you know what it is to grind, to smite him, to bruise him. Glória a Jesus. Glory to the name of Jesus. Aleluia. What a painful time to wound him. Yes. Deus agradou, God was pleased, moer was Jesus. pleased to smite him, to grind him. Jesus querido, aleluia. Jesus Cristo Jesus Christ
Levou 40 chicotadas. He took 40 stripes Naquelas pernas do chicote on the tip of that whip. havia ossos de carneiro It had pieces of bones of goats e peças de chumbo. and also pieces of metal. Quando batia no corpo, When it hits Jesus' body, o sangue espirrava longe. the blood gushing out. Diz a história And the stories speak of por Flávio e Joséfo, for Flavio Joseph Flavio, que era there was, historiador naquela época. he was a man that made stories on that era. É o jornalista de hoje. He was, as it says, he was the printer of news in that day. Existiam vários jornalistas. And exists a variety of reporters, if you will. Mas Flávio Joséfo But Flavio Joseph, foi o que mais se referiu he was the one that referred even more aos acontecimentos to the happenings do Evangelho. of the gospel. Aleluia. Aleluia. Hallelujahs. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glorious to the name of Glória a Deus, Jesus. aleluia. Aleluia. E Flávio Joséfo And Flavio Joseph, diz no seu relato he says in his story, his page, que os pulmões de Jesus Cristo that the lungs of Jesus Christ, se Aleluia. todos olhassem para as costas dele, if everyone looked towards his back, via os pulmões dele. see his lungs. Meus irmãos, nós devemos considerar My brothers and sisters, we should consider o quanto Jesus sofreu how much Jesus suffered pelos nossos pecados. for our sin in the whole world. Aleluia, Jesus. O Senhor Jesus The Lord Jesus, não sofreu he did not suffer pelos nossos pecados by our sins de adultério, of adultery, de mentira, of lies, de roubo, of theft, de adoração a ídolo, of adoration of idols. mas o Senhor Jesus sofreu But the Lord Jesus Christ suffered pelo pecado de Adão e Eva, for the sin of Adam and Eve, pelo pecado original, for the original sin, pelo pecado da desobediência, for the sin of disobedience Yes. que foi feito lá no Éden. that was committed in the Garden of Eden. Glória a Jesus. Aleluia. Dizendo a história, And as the story says, a Bíblia não se refere a isto. the Bible do not refer to that. O estado da inocência The state of innocence durou 40 anos, last 40 years, if you will. desde o dia que Adão foi feito criatura humana Since when Adam was created as human até o dia que eles pecaram. until the day that they commit the sin of disobedience. Mas isso é uma coisa que nós não podemos garantir. But this is something that we cannot guarantee.
Nós não podemos garantir isso, We cannot guarantee that, que o estado da inocência but that the state of innocence durou 40 anos. lasts 40 years. Isso diz a história. That the story says that. Mas uma coisa é certa. But one thing is certain. Houve o estado da inocência. It did happen in the state of innocence. Tanto que a nossa vida Even though our lives está dividida em 7 fases. is divided in 7 states. Estado da inocência State of innocence é o estado de um bebê. is the state of a baby. Vai crescendo It grows after born até uma certa idade, until certain age, quando ele já sabe discernir entre o bem e o mal. when he already know how to discern between good and evil. Aí deixa de ser inocente Then he passed that stage of innocence para uma pessoa que conhece o bem e o mal. to now a maturity of knowing what is good and evil. Eu não sei por que eu estou entrando nesse assunto, I do not know why I'm going through this subject, mas inocência innocence foi o primeiro estado. was the first state. Depois, Then o estado the state do conhecimento do bem e do mal. of the knowledge to know good and evil. Depois, Then number 3, o estado do governo humano. the state of the human government. Depois, Then number 4, a lei. the state of the law. Depois, a graça. Then number 5, grace. Nós estamos na 6ª fase. We are in the 6th phase. Diga comigo, nós estamos We are living na 6ª fase. in the 6th phase. Ou no sexto estado. In the 6th state. A graça. Grace. A porta da arca está aberta. The ark door is open. Aleluia. E todos estão convidados And all are invited a entrar. to come in. Glória a Jesus. Aleluia. Levante sua mão e dê glória a Jesus, porque você Lift your hands e because eu you and I, entramos na arca. we came in into the ark. Glória a Jesus. Aleluia. Nós entramos na arca. We came in into the ark. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Você está vendo que privilégio? You see what a privilege. Aleluia. É graça mesmo. It is grace indeed. Os animais que entraram na arca, The animals that got into the ark of Noah não foi necessário was not necessary. Noé sair convidando os animais. Noah goes around the forest inviting them to come in. Deus falou aos animais para entrarem na arca. God spoke to all the cattle and animals to come in into the ark. E eles entraram na And arca. they got into the ark. Aleluia. Aleluia. Glorious to the name of Glória a Jesus. Jesus. Aleluia. Aleluia. Noé teve trabalho aquele tempo todo. Noah had all that work, all that labor, Uma
um total de dias de mais ou menos 6 meses. A total of approximately 6 months. Assim o Espírito Santo The same way the Holy Spirit of trabalha até God hoje. works until now. Glória a Deus. Aleluia. Trabalha até hoje sustentando estes animais. Working until now, sustaining these animals, if you will. Nós somos os animais. We are the animals. Aleluia. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. Por isso é que tem gente de várias naturezas. And that's why I have so many people of nationality and nature, if you Tem will. uns que são como leão, Some of them look like lions. outros são como leoa, Others is like a female lion. outros são como onça, Others is like tigers. como jaguar, As a jaguar, if you will. outros são como taiga, Others is like a leopard. outros são como outros animais ferozes, Others like those wild beasts. e outros são como animais mansos. And others like a gentle kind of animal. Aleluia. Glorious to the name of Jesus. Glória a Jesus. Hallelujah. Mas o Espírito Santo But the Holy Spirit, trabalha até hoje He work until now para domesticar to domesticate estes animais. these animals, if you will. I'm the elephant. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. Aleluia, Senhor. Aleluia, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Glory to the name of Jesus. E outros são como macaco. And others are like little monkey. Por isso é que muitos And that's why many, são de igreja em igreja. they jump to church. É de galho em galho. Is to branch. Crente macaca. É. Portanto, meus irmãos, Therefore, my brothers and sisters, no capítulo 5 de Apocalipse, in the chapter 5 of Revelation, nós temos ali o capítulo da redenção. we have here the chapter of redemption. Aleluia. Hallelujah to the name of Dê Jesus. glória a Jesus. Give it glorious to the precious name of Jesus. Glória a Jesus. Aleluia, Jesus. Aleluia. O suor de Jesus Cristo The sweat of Jesus Christ transformou-se em grandes gotas de sangue transforming huge drops of blood Aleluia. que corriam até o chão. that ran until the ground. Ele começou a derramar sangue He began to spill blood no Éden, in the aliás, garden, no Getsemane. in the Gethsemane. Aleluia. Glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Portanto, irmãos, Therefore, brothers and sisters, eu gostaria de finalizar este assunto. I would have liked to finalize or finish this subject, Mas but não é possível it is not impossible por causa do tempo. because the time and Mas considere but consider o sofrimento the suffering que Jesus enfrentou. that Jesus faced. Eita, Jesus querido. Aleluia. Eu dou graças a Deus I give thanks to the Lord
Jesus Cristo ter sofrido por mim. Jesus has suffered for me. Porque Because não havia ninguém, it wasn't no one, nem os anjos no céu. not even the angels in heaven. Deus fez um apelo para todos os anjos. God asked every angel in heaven, E ninguém quis vir à terra. and no one will found themselves worthy to come to earth. Quando pensa que não, And when you thought that things ended there, houve-se umas pisadas. then they heard sort of like steps Descendo as escadas. coming down the stairs Da parte mais elevada do céu. for the higher place of heaven. Jesus Cristo Jesus Christ, desceu he came down e apresentou-se ao Pai and presented himself to the Father e disse: and said, envia-me a mim. "Here I am, send me." Glória a Jesus. Jesus Cristo não veio Jesus Christ did not come sem saber o que ia passar. without knowing what he was going to face. Ele sabia que ia sofrer He knew that he was going to suffer e morrer and die Aleluia, Jesus. numa cruz. in a cross. Antes da fundação do mundo, Before the foundation of the earth, ele já havia concordado com o he Pai already came into an agreement with the Father que ele havia de morrer. that he would have died Antes da fundação before the foundation of the do earth, mundo. of the world. Hallelujah. Que onisciência, né? What omniscient, Onisciência, onipotência, omniscient, omnipotent. glória a Jesus. Glorious to the name of Jesus. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Portanto, meus irmãos, Therefore, my brothers and sisters, nós vamos neste we're momento going to this moment orar pelo pão. pray for the bread. Glória a Jesus. Aleluia. Ore pelo pão, missionário. Pray for the bread, missionary Diosa. Let us pray. Fiquemos de pé. Let us stand. Thank you, Lord, Muito obrigado, Senhor, for this bread. por esse pão. This bread represents your body. Esse pão representa o teu corpo, It's broken for us, for que us. foi quebrado por nós, Through your healing, pela tua cura we are saved. e pelas nossas Aleluia, Thank you, Jesus. Jesus. pecados. In Jesus' name we Aleluia, pray. Jesus. Em nome do Senhor Jesus oramos. Glória a Jesus. E tendo dado graças, o partiu. And after he gave thanks, he broke it. Podeis sentar, irmãos. Podeis sentar. Cristo já nos preparou o manjar que nos comprou e agora nos convida a cear. Com celestial maná
que de graça Deus te dá, vem faminto tua alma saciar. Vem cear, o mestre chama, vem cear, mesmo hoje tu te podes saciar. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou, vem faminto ao Jesus, vem cear. E discípulos ao voltar, sem os peixes apanhar, mas Jesus os manda outra vez partir. Ao tornar a praia então, vem o fogo, peixe e pão, e Jesus que nos convida a cear. Vem cear, o mestre chama, vem cear, mesmo hoje tu te podes saciar. Quantos pães multiplicou, água em vinho transformou, vem Aleluia. faminto a Jesus. Todos receberam o pão. Sim. Podemos comer em nome de Jesus. Quem sedento se achar, venha a Cristo sem tardar, pois um vinho sem mistura Ele dá. E também Vamos orar pelo Pai. E tendo dado graças, o partiu. E disse Jesus: Isso é o meu corpo que é partido por vós, né? And he said, this is my body that is broken for you. Senhor Jesus, Lord eu Jesus, te apresento I present to you aqui esse cálice, these cups, segundo a tua palavra, according to your word. já está transformado no teu It sangue. is already transformed in your blood. Aqui está um mandamento And here is a commandment para a igreja. for the church. Nós te agradecemos. We thank you. Te peço a tua bênção aqui And dentro I agora ask your blessing para a nossa vida espiritual. for our spiritual Em life. nome de In Jesus. Jesus' name. Amém. bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue que por nós ali ele verteu. Eis neste sangue lavado, com roupas que dão salvação, os pecadores remidos que perante seu Deus já estão. Algo mais que a neve, algo mais que a neve, sim, neste sangue lavado, mais algo que a neve serei. Quão espinhosa coroa que Jesus por nós sugou. Tão profundas as chagas, Jesus prova quanto Ele amou. Eis nessas chagas pureza para o maior pecador, pois que é mais alto que a neve, o teu sangue nos torna Senhor. Algo mais que a neve, algo mais que a neve, sim, neste sangue lavado, mais algo que a neve serei. Se nós a te confessarmos e seguirmos na tua luz, tu não somente perdoas, mas glorificas também ao Jesus.
pecado. Que maravilha de amor, que mais alto que a neve, purifica, nos torna Senhor. Aleluia. Nós vamos ficar de pé e vamos agradecer. We're going to stand and thank you, God. Aleluia. Irmã, você. Senhor Jesus, Lord nós Jesus, te agradecemos we thank you por todas as bênçãos for all the blessings dadas aqui, Senhor, given here e de memória à tua morte. to remembrance your death. Nós te agradecemos. We thank you Leva teu povo em paz. and bring your people home safe. Em teu nome, In your name, nós te agradecemos. we thank you. Amém. Amen. E a igreja diz assim, amém. And say amen. Está terminado a reunião. Service is ended.